E esta é a prova número 6, 100 metros costas masculinos, na primeira de 11 séries, nada na pista 3, do Viana Natação, Carlos Coteiro. Na pista 4, do Sporting de Aveiro, Luís Carvalho. Na pista número 5, do Fluvial Portuense, Antero Sousa. E na pista 6, do Futebol Clube do Porto, Américo Pereira. E a vitória nesta série vai para a pista número 4, Luís Carvalho, do Sporting de Aveiro, em 2:16:53. Chega agora na segunda posição Antero Sousa, nadador do Fluvial Portuense, que alinhou na pista número 5, com o tempo de 2:24:64. E na terceira posição chega Carlos Coteiro, do Viana Natação, na pista número 3, 2:38:75. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira 26, primeira sessão às 11 da manhã, segunda sessão às 15h45. Sábado dia 27, primeira sessão às 9h30, segunda sessão às 15h45. Domingo dia 28, primeira sessão às 9 da manhã, segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.